Vamos lá, moçada. Que vamos correr até o Nedé. 3 horinhas de Barcelona. Vou correr sozinho. Aliás, muitos vão correr sozinho aqui, ó. Uma galera correndo sozinho aqui, ó. Diz com 2, 1, 3, 2, 3, 1, 2. Então tem uma turminha aqui sozinho. O GT3 vou largar em 13º de 20 carros. Agora quem tá fazendo pitch, o quali aqui, acho que é o GT4, se eu não me engano, deixa eu ver. É, o GT4 estão no pitch aqui. Vamos lá. 2 minutinhos já. Já começa aqui a corrida. Então, estamos com 29 pilotos. Sendo GT3 20, né, como eu já falei, ó. E GT4 5. Cup. Porsche Cup 3. E esse careta aqui, ó. TCX, nunca sabia que tinha isso no jogo. É um só. Então aqui é o que mais tem. Então é corridinha pra ir na boa. Vamos ver. Aquele. Deixa eu ver esse aqui é uma corzinha. Esse cara aqui é um 288. Vamos lá. Tentar não bater ninguém, né? 1 minutinho já começa aqui. Vamos ver a turma andando aqui. Tá aí. Pô, tem uns caras aqui de. Acho que é GT4 esse aqui. Não, esse aqui é o Cup. Esse Cup aqui, ó, tá no meio dos GT3. Mas eu não sei se na hora de dividir os grids ele não junta. Assim. Esse é o que tá sozinho aqui. Então agora tá fechando a qualificação aqui. Agora é só esperar terminar já. Então vamos ver. Esse carrinho preto porque eu não tenho skin dos caras, então ele não mostra aqui. Esqueci de baixar. Falta só esses dois carros aqui completar. Então, eu vou com tanque full, lógico. E tentar fazer duas paradas. É, uma parada. Vamos ver se vai dar certo. Vamos lá. 14º. Boa, cara. Go. Porque é 13º, deu aqui. Double check your car setup. É, deu errado ali. Então vamos lá.
32, então o setup é o mesmo, é o de 33 mesmo. Então, beleza, beleza, isso mesmo. Não sei se vai chover, se não vai, mas vamos embora. E assim, vou andar até a hora que aguentar. Olha que pá, que dá o sono, eu pá. Mas acho que dá pra 3 horinhas, acho que dá. 30 seconds. Stay single file. Isso mesmo. Aqui uma gasolininha que vai dar na tampa. Vamos tentar fazer uma parada só, one pit stop. Stay double file. Calma, 3 horinhas.
depressa. Green light, give it all you got. Thank you.
parada só.
quero bater, né? Muito cedo pra ficar discutindo com esse cara. Saber qual mapa que eu vou usar no final. Mapa 2, acho. Que eu preciso economizar um pouquinho de gasolina para poder fazer uma parada só. Clear on the left.
Slow car ahead.
Chegou.
left. Clear on the left. Respirar aqui. Fala, cara. Tenso parado aqui. Corre lá? Opa, bom saber, cara. Eu tô bravo com essa ideia. Tomando umas penalizações que eu acho que não tenho culpa. Mas... eu tô na divisão 4. Ele tá o que? Na 2? Na 1? Tá na 8, cara? Bacana assim, pelo menos se compete com os caras do mesmo nível. Só que largar no meio do pelotão lá não dá. Muito acidente.
que eu não acredito. Olha onde eu fui parar. Puta vida, cagada. Yellow flag, sector 2. Nada que eu fiz. 32 só.
cara, beleza? Ai, merda. Thank you.
Agora. Sem bater. Nossa, não acredito.
Thank you.
We are running out of fuel. We are at the halfway mark, still a long way to go. Car on the left. Clear on the left. Parei muito para frente. Uma bateriazinha nova. Se chegar antes do top 10, está ótimo. Já. Go. Valeu aí o fórum, não sei quem é, mas valeu.
There's a slow car up ahead. Thank you.
in certo modo.
in Sector 3. Slow car ahead.
Nenhum nem outro. SRA. 3 horas de Barcelona. Thank you.
Thank you.
cansado. Thank you.
what you have.
tá chegando aí atrás.